Barack Obama iniciou hoje uma digressão europeia, durante a qual irá participar no 70º aniversário do desembarque aliado na Normandia, no fim da Segunda Guerra Mundial. A primeira paragem é a Polónia, onde o presidente norte-americano deverá tentar assegurar os aliados da Europa de Leste inquietos com a atitude da Rússia face à Ucrânia. A viagem tem lugar poucos dias depois de Obama definir as grandes linhas da política externa da sua administração. Heather Conley, do Centro de Estudos Estratégicos e Internacionais em Washington, diz que após 6 anos de mandato, continuamos a tentar perceber qual é exatamente a política externa de Obama. As suas políticas são definidas por serem o contrário dos predecessores, e ele deixou-o claro no discurso do West Point, mas ele precisa de expor claramente os seus princípios. But you have to then declare what you do stand for. Na sexta-feira, Obama estará lado a lado com o presidente russo Vladimir Putin para o aniversário do dia D, quando há um ceticismo crescente quanto à prontidão de Washington para confrontar as ambições expansionistas do Kremlin. O correspondente da Euronews, Stefan Grobe, diz que 70 anos depois não é claro se os Estados Unidos continuam dispostos a pagar o derradeiro preço pela liberdade. A nova doutrina Obama visa manter o país fora de conflitos. O presidente deverá apresentar a sua posição nas praias da Normandia. Stefan Grobe, Euronews, Washington.